O sexto Encontro Técnico Agronômico da Unifil teve o objetivo de reunir estudantes de agronomia com o mercado de trabalho, o que eles vão encontrar enquanto profissionais. Um evento cheio de informações, com palestras e um dia de campo. O encontro técnico, ele tem como principal objetivo trazer já a parte prática para os alunos, um evento extremamente prático para os alunos no início do ano. Muitos dos eventos, eles acabam se concentrando para depois de julho, agosto, setembro, outubro, que é normalmente o momento que coincide com o plantio de soja, por exemplo, milho em maior quantidade. O que a gente tentou fazer de inovação aqui na Unifil? Trazer um encontro técnico, um dia de campo, como é um encontro técnico, para o início do ano, para quê? Para a gente ver que realmente nesse momento, a economia brasileira, ela não se baseia somente nessas grandes culturas que são plantadas no final do ano. Nós temos nesse momento campos agricultáveis aqui, que podem ser mostrados e estudados logo no início do ano. E isso mostra para os nossos alunos essa parte prática também. Então os alunos vêm, eles participam dessa reunião, eles organizam um encontro técnico e eles participam desse dia de campo logo agora, né? Abril, maio, onde a gente consegue já trazê-los para uma realidade da agricultura nesse momento que está acontecendo no Paraná. Que tema que vocês escolheram para esse ano e como é que vocês dividiram aí entre a teoria e a prática? O encontro técnico, diferentemente da semana acadêmica, ele não tem um tema específico. Então o objetivo é trazer a campo vários temas envolvendo vários assuntos. Na palestra de abertura, o ex-ministro da Agricultura, Reynold Stefanes, falando sobre agricultura no passado, presente e futuro. A agricultura no Brasil tem sido uma grande janela de oportunidades, tem tido um desenvolvimento muito bom, principalmente considerando em relação ao desenvolvimento econômico de forma geral. E o importante é que nos últimos 20, 30 anos a agricultura tem crescido sistematicamente, tem melhorado sua produtividade e sua eficiência também, e que todas as bases na qual ela se situa em termos de futuro continuam presentes. Ou seja, esse mesmo crescimento que nós temos hoje, ele vai continuar lá na frente. E principalmente para atender uma demanda não só brasileira, mas principalmente uma demanda mundial, que é crescente. O Brasil já é o segundo maior exportador do mundo e será dentro de alguns anos o exportador número um. Nós mandamos alimentos para 180 países, isso é muito importante, é maravilhoso, ainda mais imaginando que há pouco mais de 30 anos nós importávamos alimentos. E as necessidades mundiais de comida são crescentes. O mundo deve duplicar sua produção agrícola dentro de 40 ou 50 anos e quem tem melhores condições disso é o Brasil. Não tem como você falar em agricultura, né, e mediante o que nós assistimos aí, de você isolar variáveis, não há. Nós temos hoje já estudado, mencionado que na agricultura, partindo do estado zero de uma semente até você chegar à produção final, são 52 fatores envolvidos. Então o engenheiro agrônomo precisa dominar esses 52 fatores. Então neste encontro a gente procura dominar parte deles. Esses encontros técnicos para a nossa área, sim, a gente vê muitas coisas novas. Por exemplo, esse encontro técnico desse ano, ele está trazendo algumas tecnologias que estão no mercado, comparando as tecnologias do passado, que a gente tem atualmente, e o que a gente pode ter no futuro, né? Por exemplo, a biotecnologia é uma coisa que cresce muito. Então, o que a gente pode ter no futuro da biotecnologia que favoreça a área agronômica, né? Então, isso para os alunos é muito importante, que eles possam ver a campo também, porque lá a gente tem os experimentos que a gente instala, e eles podem ver o experimento instalado. Então é muito legal você ver no visual que você vê em aula. Dá aquela quebrada na rotina do estudante, né? Porque todo mundo tem aquela de que o primeiro ano é sempre muito teórico, e com esse evento técnico ajuda também o contato com a parte prática, com certeza.